Really? Fire Z? Well, okay, that's what we won in our thousands of votes, so that's okay. But now, going to the best racing game of 2018, we have Forza Horizon 4, never played it, Ride 3, and The Crew 2. Who has won? Let us know right now. And the game of the year for racing is Forza Horizon 4. Acho que o único jogo que pareia ele hoje em relação à corrida é o Mario Kart. Não tem mais nada. O pessoal tá abandonando muito o jogo de corrida. Pelo menos é o que eu vejo, né? Antigamente, quando eu jogava bastante jogo de corrida, tinha a série do Sega GT, que era uma série muito boa. Era um jogo da Sega, chamado Sega GT, que era uma série muito boa. Eles fizeram alguns anos jogos de corrida. Depois eles passaram pro Horizon, porque era da Microsoft, e a Microsoft passou pro Forza. O único que eu joguei foi o 2, o Forza que eu joguei foi o 2. É um puta jogo, muito legal, muito bem feito. Ele tinha só um problema na época do 360 que reclamava-se muito, que era a conexão dele para jogar online era um parto, era horrível, horrível, horrível. E o Forza Horizon 4, ele não tem ninguém para disputar. Essa é a grande realidade. Não tem o que ele vai disputar. A única coisa que ele vai disputar contra é o Mario Kart da Nintendo. Não tem muito o que falar, eu acho. Acho que não tem nenhum jogo que faça frente hoje ao Forza. A Sony meio que abandonou o jogo de corrida. O Xbox ainda tenta trazer alguma coisa, né? Porque em relação às outras coisas, o Xbox está ficando no passado. Mas em relação ao Forza, ele sempre vai continuar e sempre vai melhorar, e os gráficos sempre vão ficar mais bonitos, vai ficar mais realista em um monte de coisa, nesse negócio de quebrar o pneu e etc, etc. Pega e chegou minha comida. Beijos. Peraí. Então, baseado em alguma das coisas que o Lucas falou, eu acredito que realmente jogos de corrida estão sendo realmente deixados um pouco de lado por parte dos jogadores primeiro e depois por parte das empresas desenvolvedoras. Tem alguns motivos que eu consigo elencar, não sei se eu vou conseguir abordar todos eles, mas eu acredito que um deles, e que pelo menos a mim me chateia demais, eles estarem seguindo o mesmo caminho de 1 milhão de DLCs para você ter acesso a todo o conteúdo do jogo. Eu tava jogando um jogo de corrida aqui, que é o Drive Club. Não tá na lista, mas eu só vou usar ele para dar um exemplo, né? E que para você ter acesso a todos os módulos do Drive Club, todas as pistas, todos os torneios, ter acesso ao Drive Club Moto, que é uma parte de moto dentro do próprio jogo do Drive Club, não é só de carros, né? Você precisa pagar, e não são preços tão baixos assim. Custa caro você destravar todo o jogo, né? E eu acredito que ele é um... jogos de corrida são jogos muito de nicho, né? Se você for verificar, né, a preferência de esportes da população mundial, eu acredito que o automobilismo não vai estar figurado nem entre os 6 primeiros, né? Primeiro porque é uma modalidade esportiva cara, né? Isso falando já de um ponto de vista mais realista, né, da coisa. É uma modalidade esportiva cara e não atrai tanto o interesse da população normal, né? Apesar de que, com certeza, é uma modalidade esportiva que rola, né? Muito dinheiro, muitos patrocínios e tudo mais. Eu acredito que o único jogo, talvez, que faça frente com o Forza, isso também voltando um pouco pro lado da Sony, é o Gran Turismo, né? Só que o Gran Turismo, sim, ele ainda tem o que, assim, pra mim, é de uma certa forma uma coisa negativa. Porque na época que o Gran Turismo saiu pra PlayStation 1, ele era chamado de Real Driving Simulator, né? E a gente sabia que não era um simulador de direção, né? De pilotagem real, né? Ele era um jogo muito fácil, muito legal, porque tinham os veículos da época que eram os mais
velozes, visualmente atraentes, né, etc. E com a evolução do primeiro para o segundo, foi um jogo que manteve a mesma pegada, né? Ele tinha uma diversão bastante legal, né? Diferente dos outros jogos da época, né? Que o concorrente, no caso, era aqueles jogos de corrida do Sega CD, do Sega Saturn, né? Que eles eram um pouco mais travados, mais poligonais. Ele começou a se destacar por causa do refinamento gráfico, né, do PlayStation, né? Aí veio o 3 para o PlayStation 2, ficou um jogo muito mais bonito, ficou um jogo muito mais fácil de você jogar. E eu vou falar agora da minha parte, assim, em particular. Entre o 3 e o 7, eu não joguei mais Gran Turismo. O último que eu joguei foi o 7, um pouquinho, na casa de um amigo que ele tem um simulador. E, basicamente, ele virou um jogo de treino para profissionais de corrida. Porque ele é um jogo que tá com tamanho apelo de simulação, que se você não tem noções avançadas de pilotagem, você não se diverte com o jogo. Você tem que verificar a pressão dos pneus, a aerodinâmica do veículo, um monte de questões de engenharia mecânica. E isso eu acho que tira um pouco o lado simplista de jogar jogos de corrida, né? Foi o caso que o Lucas falou. Mario Kart, ele é o campeão de vendas de jogos de corrida no mundo, porque ele é um jogo simples, né? Você estoura umas caixas que te dão os itens, arremessa os itens, e é isso aí, cara. Desvia dos obstáculos, acabou. Né? Você não tem muita coisa que aprender de jogar no Mario Kart, né? A única coisa que eu vejo, assim, é você aprender a dar os slides corretos, né? Pra ter o turbo na hora certa, né? Ganhar aquela velocidade extra, mas tirando isso, não tem nenhuma técnica de pilotagem avançada nesses jogos do Mario Kart. O Forza e o Gran Turismo, né? No caso, esse último que saiu agora foi o sétimo, né? Eles têm uma equiparação gráfica bastante similar, mas eu ainda acredito que o Forza conseguiu despontar um pouco do Gran Turismo pelo fato de que a Microsoft realmente estava apostando nesse jogo usando os recursos do Xbox One X, que realmente é mais potente que o PlayStation 4 Pro e qualquer outro console da Sony, que a Sony já tenha feito. E por isso que ele ficou um jogo, assim, maravilhoso, né? Tanto da parte visual, gráfica, né? Quanto da parte realmente mecânica do jogo. Aparenta ser um jogo um pouquinho mais simples de se jogar do que o Gran Turismo. Mas ainda assim, tem muita parte de técnica de pilotagem. E eu acredito que isso é o que está fazendo esses jogos perderem espaço no mercado, né? Sim, eu concordo, Denis. Eu acho que os jogos de corrida, de uma forma geral, tirando Mario Kart, né? Mas eles estão muito próximos, né? Eles estão simulando de uma forma muito complexa. Realmente ser um simulador mesmo de pilotagem, enfim. Eu acho que esse é um dos pontos também que distanciaram o grande público desse tipo de jogo, né? Desse gênero, porque agora é muito mais nichado. Só joga jogo de corrida, tipo Gran Turismo e Forza, quem realmente gosta, né? Quem entende, enfim. Sim. Porque eles estão com essa complexidade. Tanto que se você pega na época ali do Play 1, enfim, próprio Play 2, muitas pessoas jogavam não só Gran Turismo, mas até o Need for Speed, né? Que era um jogo Sim. com um apelo de corrida, assim, que lógico tinha perseguição, mas era um jogo de corrida. Então, sim, sim. Mas também por ser muito mais simples. Então eu concordo, acho que os jogos de corrida estão cada vez mais nichados e isso tem distanciado o grande público. É que o negócio que o Need for Speed tinha, que era muito bom, é que o Need for Speed tinha uns carros mais comuns, né? Você podia ter tipo um Peugeot 206 e você corria na rua, tipo, a galera achava isso muito mais emocionante. Esses jogos novos você corre na pista, né? Tipo, não tem o mesmo apelo. Sim. Olha que era muito mais fácil, né? De jogar.
na época do Need for Speed também, era quando o Velozes e Furiosos estava em alta, com aqueles carros com neon, e eles souberam adaptar isso muito bem, né? É, eu acho que estava mais próximo da nossa realidade. Você via um Civic na rua com neon, por exemplo, e você corria com um Civic no jogo, né? Sim. Aí você vai ver nesse Forza, nos outros jogos só tem carrão, né? Você nem vê os carros que tem.